E, mano, eu tenho até a teoria maluca que eu fiz. Eu gosto de teoria. Tu gosta de teoria? Opa. De que as plataformas estão em guerra também. Ah, mas elas estão com certeza. Não, mas assim, guerra, mas é ridículo, né? Um ficar copiando o outro em vez de criar um negócio. Feião. Vem um, inventa um bagulho. Não, foi assim. Aí bo... vem o outro, inventa é. um outro bagulho. Aí vem um outro, inventa outro bagulho. Aí cada um pega um bagulho desses aí que funciona mais e bota na sua plataforma. E bota plataforma. no bagulho. E aí, por exemplo, eu, aí eu. Agora ficou todo mundo meio parecido. Então eu vou inventar um outro bagulho. Que aí todo mundo copia esse meu outro. Mas bagulho. é, cara, eu, ó, eu tenho até um vídeo que eu fiz lá que é Guerra das Plataformas. É uma teoria muito maluca. Essa putaria começou com o Mark Zuckerberg querendo comprar o um Snapchat. Uh -huh. Uh -huh. Botou Entendeu? no todo o Snapchat. Aí foi lá, não sei o quê. Não, vou criar um bagulho, é melhor tu me vender, senão a tua ação vai cair. Aí não, aí criaram o tal do Poki. E na época foi uma merda pro Facebook. Poke? Aí, é, aquele ah. Pokinho? Não, aquilo ali foi uma porcaria. Naquilo ali, depois eu fui saber que vagabundo usava pra dar em cima dos outros. É! Mas eu não, não Deu sabia. certo, era uma porcaria aquilo. Aí ele tinha comprado o Instagram, aí falou: Isso é coisa, em teoria, minha. Vou bater esse maluco aqui de testa de ferraria para copiar aquele arrombado ali. Se a gente perdeu o processo judicial, beleza, não é o Facebook. Mas se ganhar, fudeu. Então, eles foram lá, clonaram o negócio do Snapchat. Né? O Snapchat ficou chivo o do né? Ficou cry e, e, e. Porra, fudeu, o Instagram levantou. Aí foi a mesma coisa, uhum. negócio de live. Entendeu? E começou live também e daqui a pouco você vê o YouTube fazendo stories também. É verdade. Tô... <laughs> não vingou, né? Esse e com, de comunidade, com a aba não, comunidade não, querendo copiar o Twitter, o Twitter também começou a fazer live que nem o Instagram e, e começou essa putaria. Daqui a pouco veio o TikTok também. Agora tá todo mundo querendo copiar o TikTok. O Twitter criou aquele Flirts lá, ninguém sabia, só soube no dia do, do final do Flirts, tá todo mundo postando nude. Que porra é essa? Não, aí tá vendo? O Flirts é, era um stories do é... Twitter, velho. Parou já essa porra? É, eles desistiram. Aí, tipo, tava todo mundo comemorando com o nude, velho. No fl flash, velho. Caralho! Eu nem hora. sei se, se realmente... Mas assim... Tu postou? Dia, afinal, não, eu ia postar meu pé. Ah, isso não é nude. Não, é um nude. A gente. bundinha é nude, né? A bundinha tá cheia de vitíligo. <laughs> e daí? Ô, tu tem a bigolinha malhada? Pô, qual foi? Quem? Qual foi, mano? Napolitano.